as, pra ver se alcanço mais as, olha pra minha voar as, sou Bora. Como é que é, pessoal? Daqui fala o vosso boy Vani Falcão Montana. Sejam todos bem-vindos ao canal VLM News. Epa, manos, tô aqui pela primeira vez, né, a dar as caras a vocês para falar sobre um assunto muito fixe, para fazer uma comparação muito boa, muito boa, e para trazer uma cena muito fixe. Vocês vão gostar do que a gente traz para vocês. Mas antes, mano, não esqueçam, subscrevam o nosso canal, deixa o like no vídeo, compartilhe, convide pessoas para assistirem o nosso vídeo, para conhecer o nosso canal, curte, siga nas nossas redes, Instagram, Facebook, tá tudo aí a passar, tá tudo aí para vocês, manos. Bora. É o seguinte, manos. Hoje eu trouxe para vocês uma comparação muito fixe. Trouxe uma cena muito fixe, uma batalha super dope, super. Vim fazer uma comparação um pouco sobre Brasil e Angola, ou seja, Angola e Brasil. Né? Nessa comparação eu vim falar nada mais, nada menos do que o trap. Trap é uma cena que tem se expandido muito no mercado, né? É consumido no Brasil, Angola e outros países de telesofonia, né? E não só, é bom deixar patente que não só. Eu trouxe para vocês uma comparação de Angola e Brasil, por quê? Porque Angola é um país em que atualmente tem se destacado muitos rappers a fazerem trap. Né? E lembrar que trap é uma vibe do rap. Yeah. Temos muitos rappers, né, a fazerem trap. Aqui em Angola nós temos a Lebase, temos a Trinity, temos a grande Young Family que no trap, manos. Yeah. E outro nível, temos o grande Paul Leuson, e entre outros, não falo tanto da TRX, porque o foco da TRX nunca foi assim o trap, né? Mas a TRX tem uma vibe muito fixe também, mas fora do trap. Então vamos deixar um pouco a TRX e os móveis de lado, porque trap não é a grande vibe dos dois grupos. Então aqui vamos da New School, né? Da New School. Por quê? Porque vou falar um pouco, né, de Young Family. Já Lebase, Trinity é mais a nova era, que é a era que vem depois da TRX, Mobbers, Young Family, entre outros. E a Ola, estava a esquecer, a 20 do grande Fatboy, né, é um outro grande grupo do mercado angolano, yeah, do mercado angolano, que faz um trap magnífico. Agora, além de Angola, né, como eu já disse, vou falar de Angola e Brasil. Brasil é um outro país onde trap, mano, trap... Ei, trap é uma vida, é vida pra lá, né? Muitos rappers que fazem trap vivem desse mano, vivem dessa cena. Então, pra vocês, cara, o ralo de lembrar que no Brasil nós temos o Oruan, temos o Matuê, temos o Orochi, temos o Cabelinho, entre outros, Pose, e é muitos artistas que vivem do trap, fazem bom trap. Epa, para não falar muito, nem para não ser muito longo, acredito que já falei por aí uns 2 minutos. Então, bora, vamos ver o primeiro artista. Começamos pelo Brasil ou Angola? Vamos começar pelo Brasil, por um artista que eu tenho consumido muito nos últimos tempos. Então, bora ver um pouco. Eu sou filho do dono, maior responsa de sujeito homem. De carro bicho eu fiz ela endoidar, e hoje onde eu passo todas quer me dar. Não tenho... Bom, véi, aquela música do invejoso, hoje ela quer me dar, só porque o Oruan é famoso. Só dois papinhos de Agustin, as dela pro cantinho. Só ele que é do Marcin, pra bom de alemãozinho, brecha pra mim. Bom, véi, aquela música do invejoso, hoje ela quer me dar, só porque o Oruan é famoso. Só dois papinhos de Agustin, as dela pro cantinho. Só ele que é do Marcin, pra bom de alemãozinho, brecha pra mim. De madrugada, mas é que você foi embora da minha casa. Deixou minha mente aqui confusa. Filha da puta, rasgou minha blusa. É isso, mano. Voltamos agora do grande Oruan. Ouvimos um pouco do seu trabalho. Ouvimos um pouco de como ele tem se desenvolvido no rap, né? Nesse mundo. De lembrar também que
fazer menção de algo muito, muito, muito bom. E é bom que prestem atenção. Em Angola, eu citei grupos. Né? Já no Brasil, eu citei artistas, né, individuais. Por quê? Porque no Brasil não tem se visto muito o que se vê aqui em Angola. Aqui em Angola vê-se muito grupo, Young Family, Trinity, Twenty, Le Base, entre outros. Já no Brasil, não. No Brasil vê-se muito... Brasil vê-se muito artista, né? Mas de lembrar que os artistas individuais lá no Brasil há uma união muito grande que, sinceramente, é uma cena que me admira muito e eu acho uma cena bué fixe mesmo, bué. O que é? No Brasil surgem projetos de artistas que englobam diversos artistas que fazem a mesma vibe que eles. Né? Se prestarmos atenção, Sereia. Sereia é um projeto. Sereia é um projeto que vai passar algumas partes aqui, né? Ou já passou no Noruan e vai passar mais um pouco de outros artistas. E eu quero que vocês prestem atenção. A união deles se torna grande. Eu pelo menos conheci o Noruan no Sereia. Xamã eu já conhecia, Xamã é o grande. Mas a união do trap no Brasil, dos rappers brasileiros, lhes torna esses grandes artistas que eles são hoje, lhes transforma de uma maneira super, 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 super. Então é bom que prestemos atenção e vamos agora para o próximo artista. Não, brasileiro, mas não. Angola. Bora! Latino Record. No meu trip normal, muito ice nas pelis. Game todo tá funny. Era tranca, cara, sabe, mas foi me. E o meu grupo tá da bico da cara. Moção, tipo, vem com cuca. Faz gritar, você é louca. Aqui na banda, baterista toca em todas as bandas. Tô famoso agora, o puto canta. Toma like até teu pai mocamba. Teu grupo sofreu baixa, tipo que tamo entrando na mutamba. Cheiro do meu sucesso te incomoda. Dei conta que esse som tá cheira de jamba. Eu ando espantado comigo, escapei, tenta vos pensar, não consigo. Esse ano resen só pra eu bater bué. Pra eu poder dar iPhone nos meus inimigos. Voltamos, saímos agora do grande Pauleuson. Pauleuson é um super, mano. Pauleuson. Atualmente, eu não sei se atualmente tem rapper, né? Tem um rapper com mais fit que o Pauleuson no nosso mercado, ou seja, em Angola. Yeah, não sei. E se tiver, epa, boa, mas acho que não temos. Porque o Pauleuson é o grande, grande. Então, mano, sem muita volta, bora pro próximo artista brasileiro. Ela me falou, sou escorpiana. Pelo amor de Deus, se apega, a gente inicia, mas. Falo, Xamã, você tá fazendo drama. Deixa a porta aberta que tu volta pra minha cama. Sereia, te encontrei na areia. Fumando no posto 9:30. Eu vim de mango, pô, pra fazer meu pé de meia. Nosso amor é chave de cadeia. Quando eu vi aquela bunda passando na minha frente, eu viajei no movimento. Na hora a minha mente passou, porra, de repente. Imagina tudo dentro da loucura. Tu deve ser a cura pro meu velho sofrimento. Nem tem frescura, nem deve ser pura, mas ninguém é puro mesmo. Então viajo de avião, uma princesa com a pressão. Só vá pro vapo do malvadão. Ela joga beijo, faz carão de quatro, que tesão. Vai com calma, meu coração. Mano, viajando no tempo quando eu vi meu celular, tava com papo 1%. Tentei te ligar, me conectar. Nem sei mais qual mentira que eu invento. Daqui a pouco eu chego em casa, se a janta tiver fria, tu deixa que eu esquento. E eu vou passar na tua casa pra dar um beijo na tia. Chama é 100%. Viajei com ela fumando um balão. Me sinto em outra dimensão. Gosta linda, ela machuca o meu coração. Cara do crime, só malvadão. Vapo, vapo na direção. Vucu, vucu no civicão. Deixa ela passar. Então, viagem de avião, uma princesa. Grande Xamã é um grande artista, né, que é bem visto no mercado nacional e internacional. Lá no Brasil ele é o grande Xamã. Ele é o super Xamã. Aqui em Angola é o Xamã, que a gente conhece também. Então, yeah, vamos olhando para essa diversidade, essa abertura que o rap brasileiro tem aqui em Angola.
E é uma coisa que, mano, é mesmo de bater palha. Tira, só não vou tirar o beat porque, pronto, isso aqui não tá tudo dividido e tudo mais, né? Mas pronto, isso é aquela. Yeah. E além do Xamã, né? Vamos agora para um grupo angolano. Foi. Yeah, baby, calma, calma. Liguei pra dizer que eu te amo. Tô com saudade de ser teu damo. Baby, não é de hoje. Tenta deixar isso, não dá. Mas deixa estar longe, eu fiquei só. Eu fiquei só. Debaixo dos lençóis. Às vezes eu penso em nós. Eu sinto falta do teu corpo, baby. Eles querem minha drip. Ninguém já sei que querem meu parie. Os que falam mal de nós, sei que vocês querem entrar na lepazie. Ela gosta como eu vivo, sem importância do que tu a falaria. Em boi de damas do bico, porque de viver outra se giraria. Não pode me cuidar assim, yeah. Minha vida não pode me cuidar assim, yeah. Minha vida não pode me cuidar assim, yeah. Minha vida não pode me cuidar assim. Não pode me cuidar assim. Voltamos agora da grande lepazie. Eu acho que eu não vou apresentar todos hoje, né? Porque senão o vídeo vai ser muito longo. A ideia não é essa, sendo que é a primeira vez. Mas falamos da Grande Lebase, mostramos a Grande Lebase, que é um grupo super, super, super em Angola. Vamos mostrar um pouco do Orochi. Bora! Hoje eu tô meu no final de semana. Pra bojo zoando. Para o morte se andar na prancha. Voa com novinho da lancha. De frente, essa bunda enorme só cabe na minha frente. Vê você dançar que esses otários me ofendem. Faz eu me lembrar daquele vídeo que tu mandou na DM. E do Pinoz, safada que é marola com meu bonde. Pergunta qual vai depois do corre. Mente criminosa e adrenalina na fuga é sinônimo de morte. Não acredito em profeta, eu vivo essa vida bandida. Tipo gato, nós tem sete vidas. Sempre Deus antes de nós sabia o que era só. Saiu na mídia, em todas as notícias. BM azul, blindado, raja na pista. 5AK, 5 milhões com cria. Se ninguém filmar e eu falar que é mentira. Voltamos do Grande Orochi e sem mais demora vamos pra Young Family. Dropo com requinte, já sou fudido desde os 20. Talento é de família, pergunta linda. São pofas que alejam, eu sou vovô wind. Yeah, e esse torrei do nada. Tá tudo escuro com a shades da prada. Tavas a ganhar, mas o fiz remontada. Lá fora, bué de sol e a cama molhada. Ela só me diz, António, tens pegada. Ok, um coche, preto no branco e se está lá no post. Ele é religiosa, só grita aleluia. Quando tá de joelhos, não é pra fazer push. Vamos passar por cima, é muita arte que vejo na minha rima. Isso é Willis com Kai. Soga branco veio de Paris. Da mãe burra nunca foi pra mim. Tá pra frente, não tô zacari. Falta em cinza, gravata, feni. Eu já tá baby, barulho, eu sou pouco. Sou canto, pedra, te parti com coco. Cheiro tá parvo, perfume de coco. Carita escrito dentro do relógio. Joga bitch, só queria sexo com black. Soga tava todo black. Imagino cena dentro do Maybach, bem black. Gaja vou apanhando o deck. E o verão respect. Faço merda e festa, contava no bank. Tô safe. Mano, essa batalha que eu vim mostrar aqui pra vocês, a ideia não era trazer um choque, né? Por isso que eu não vou abrir grandes parágrafos aqui, ou seja, não vou falar grandes coisas aqui, porque a ideia não é abrir um choque. A ideia é simplesmente mostrar o quão, né, o mercado brasileiro é ouvido em Angola, ou é consumido em Angola, é mostrar também do mercado angolano para o Brasil, porque eu sei que o nosso canal é visitado por angolanos e brasileiros. Então, manos, só peço mais uma vez, subscreva o nosso canal, deixa o like, compartilhe, siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, VLM News, Insta, VLM News. Epa, manos, nós estamos aqui a toda hora. Um rala para todo mundo que nos acompanha a partir do Brasil. Rala para todo mundo que nos acompanha em Angola, Moçambique, Portugal, Santo Tomé, né? Não sei como é que é ali, mas pronto, eu tenho visto nas estatísticas que o país também nos segue. Isso é muito bom. É, mandar um abraço para os grandes artistas, né, que acompanham o nosso canal, porque a gente também vê e percebe tudo isso. Então, manos, muito obrigado. Um rala para todos vocês. VLM News, One Falcão.